Eu tô vendo você fora da arena hoje, mas eu tenho certeza que o ano que vem você tá dentro dessa arena. Se Deus quiser. Como é que tá a expectativa? Boa, sempre boa, né? Gostosinho de ver os amigos também, que você convive o dia todo. Gostoso vir torcer pros caras, né? Quem sabe um dia nós pode estar aqui também, né? Quem sabe a não. Gente tá lutando pra isso. Né? Esse vídeo vai ficar gravado, ano que vem você tá aqui, nós vai sortar esse vídeo. Se Deus quiser, é nóis. Valeu. Abraço, com Deus. Super pronta para mais uma final aqui. A gente vai ficar quase sentado, eu vou poder descansar um pouco. A mãe é gostoso lá perto. Ah, não. Sem sombra de dúvida. E lá perto, assim, a gente pega melhor lance, tudo mais. Aqui ainda tem alguns pontos que pra gente vai ficar ruim. Mas vamos fazer o quê, né? Vamos aí, vamos fazer o melhor. Tem. É o melhor. O que a gente tem. O que a gente vai pegar? A gente vai pegar do limão, fazer uma caipirinha. Que limonada, aquele meu Deus. É que eu esqueci do velho Barreto. Deixa eu falar pro seu negócio. Quem é que é o melhor da noite hoje? Melhor da noite hoje? Difícil. Eu tenho minha opinião. Não, eu já sei a opinião, André. Pode falar dois. Eu, ó, gente. José Vitor Leme, a gente sabe que é o concurso. Ele é top, top. Então eu vou... Ih, acabou. Não, pode ir. Não tá, então tá piscando. Vou falar do José, porque a gente já sabe que o José, ele é um atleta diferenciado, é um atleta com outro potencial, é um atleta que ele tem mente de atleta, então vou descartar o José, porque senão fica injusto, a gente vai falar só dele. Mas eu ficaria muito feliz mesmo, de ver alguém que ainda não conseguiu chegar tão longe, chegar a ponto de ser campeão mundial. Rafael de Brito, certeza que ele vai ser o Rook of the Year. Gente, meu favorito pro Rook of the Year. O boy dele hoje é o Top Dollar. É o Top Dollar? É. Ele mora na casa do Top Dollar. Oh, o Rook of the Year, eu posso falar que eu sou super partidária. Rafael José de Brito pra Rook of the Year. Denner. Não, pra Rook of the Year. Ah. Ai, mas a gente tá aqui, ó, com o coraçãozinho ali, ó, torcendo pro Denner. Vocês não têm noção. Não, eu também, porque eu vi o Denner machucar demais, é... Não é fácil. Mas eu sou super amiga do JRV, super torço pro JRV também levantar aquela taça. A gente bom, sabe que ele tá na ele, hora, viu? Eu fiz um vídeo com ele, é. Ele falou que tá em aberto esse título. Ele falou assim, não bota campeão ainda não nos seus vídeos aí, ó. Exatamente. E eu super, assim, a gente que acompanha, eu que acompanho a PBR aqui nos Estados Unidos, faz cobertura desde 2017. Eu acompanho o JRV desde 2017, uma das primeiras pessoas que abriram as portas aqui para entrevista, super bacana. JRV é super amigo e a gente sabe que o coração dele tá na hora de vir esse título para ele. Então, sei lá, mas a outra, pro outro ponto também, gente, eu adoro o Eduardo faz uma campanha muito Eduardo boa. Eduardo constante pra caramba. E o Eduardo tá sempre nas finais. Ah, fica difícil, viu, André? Não dá pra escolher um, não. Vamos fazer o seguinte? É. Nós coloca o vídeo de quem for o melhor depois. Exatamente. Tchau. Tchau. Welcome to the 30th anniversary of the PBR World Finals. It is time to unleash me! Aí pessoal, nem acabou aqui ainda, a segunda sessão, eu já tô indo embora já, porque tem que ir pro countdown. Como vocês viram, eu fotografei num lugar meio longe, não foi um lugar perto, mas foi o que teve pra hoje. Agora enquanto tá acontecendo lá na arena, eu tô indo pro countdown, tem dois shows pra fotografar lá, e mais os Bull Fighters, então vamos que vamos.
Aí pessoal, acabei de parar o carro aqui no Countdown. Deixa eu ver se eu tranquei. É desse jeito mesmo, tem que ver umas três vezes se trancou o carro. E já são 9 e pouco, já tem que ir para a arena já ali. Passar, pegar a credencial do show que eu vou fotografar. Pra depois ficar de boa. Fotografar os dois shows que vai ter ali no bar, depois fazer o Bull Fighter. É desse jeito, começou 8 da manhã, como eu já falei. Agora já são mais de 9 e meia da noite, mais ou menos. E tamo aí. Correria. Mas graças a Deus trabalhando. É isso aí, queria estar lá na arena, lá terminando de fazer as montarias. Mas tem que pagar as contas também, né? Semana passada eu fui oficial. Não é toda semana que a gente é, né? Então, como o pessoal pensa que só faz foto de boi pulando, como vocês podem ver de hoje, tá desde as 8 da manhã, vou fazer um Bull Fighter à noite agora. Fiz algumas fotos lá na arena. E não gostei muito, não ficou tão legal. E agora tá ajeitando as coisas aqui pra poder fazer os Bull Fighter aqui depois. Valeu. Enquanto eu tava no Countdown fotografando a UBF, os Bull Fighters, na grande arena, na final mundial, no primeiro round, o melhor da noite foi Derek Obalba, que montou o touro Top Shelf para 89,75. E o Top Shelf é um touro bem conhecido já da PBR, inclusive as 4 primeiras maiores notas dele são de José Vitor Leme, 92,5, não lembro agora, mas só nota acima de 90. O João Ricardo já montou nele bem também, acima de 90, Luciano, entre outros competidores. E o Derek Obaba entrou bem, montou demais esse touro, como vocês podem ver. E foi isso, o melhor da noite foi ele. João Ricardo, que está na disputa pelo título mundial também, que quando eu gravava os vídeos ele falava que podia colocar, qualquer um podia ser campeão mundial, tal. Eu ficava entre o top 5. E ele foi lá e fez 88,5 no touro Hunting Trip, que é do... esqueci o nome do tropeiro, deixa eu lembrar... do Martins. Esse touro não tinha nenhuma parada na PBR ainda, ele começou a pular no final de 2022, não tinha nenhuma parada na PBR ainda, e o João Ricardo foi o primeiro a parar nele por 88,5. Aí entre os brasileiros, o Ramon foi o quarto com 87 pontos, o Denner Barbosa foi o quinto, que o Denner é um dos que ele entrou na final na quinta posição no ranking mundial. Tem grande chance de ser campeão mundial. E ele parou logo no primeiro touro. Outro brasileiro que parou foi o João Lucas Campos, estreando no top da PBR. Ele estreou no Veloce, já foi campeão do Veloce. Estreou no top, primeiro boi ele já parou 85 pontos. E foram esses os brasileiros que pararam. Quem estava mais na ponta ali, como o Dalton, o Cooper, o José Vitor Leme, todos caíram no primeiro round. Aí pessoal, são 8h50 da manhã. Eu não filmei chegando em casa porque eu tava bem cansado. Cheguei em casa ontem, sexta-feira, quer dizer, sábado já, né? Era quase 3 horas da manhã. Transferi de ter algumas fotos que eu precisava mandar mais urgente. Aí enviei as fotos, fui dormir por volta das 4. Dormi até as 7, agora são 8h50, tô saindo pro segundo dia. Segundo dia promete, que ontem, como vocês viram, eu fiquei fazendo mais show e depois fiz alguns, como é que chama? Fui pra Dick's Arena, fiz 2 sessões de fotos, só as duas primeiras sessões de montaria. Já voltei para o Stock Yard,
Fiz mais dois concertos, aqueles dois shows. E depois fiz o Foo Fighter. O Fighter terminou por volta das 1 hora da manhã. E é isso. Agora eu tô de volta aí. Hoje vai ser diferente porque vai ter... Eu vou fotografar o rodeio. É um rodeio... Chama Biopic. É um rodeio de... É o nome do cara que fundou o Bulldog no mundo. Esse cara, esse rodeio, em homenagem a ele, é um rodeio completo. Tem 3 tambor, Bulldog, sela, touro, todas as modalidades. E apenas os negros podem participar desse evento. É, competindo, né? E vai ser muito legal estar junto, fazer um trabalho lá. Nunca trabalhei nessa associação, mas ela, a PBR, dá um apoio total a eles. Me escalaram para essa cobertura. Então agora começa 1 hora da tarde. Antes tem algumas coisas para eu fotografar, mas 1 hora da tarde começa. E é isso aí, vamos que vamos. Vou ver se consigo pegar alguma coisa para vocês lá. Isso aqui hoje vai estar um pouco mais corrido que ontem ainda. Então a previsão é acabar esse rodeio que eu vou fotografar por volta das 10 horas da noite. Às 11 começa o Fighter de novo. E depois acabar 1h30, voltar para casa. Amanhã de manhã ir para fotografar a final mundial. Amanhã específico, final mundial. Então vai ser uma coisa bem legal. Sobre a final mundial. Então vou conseguir dedicar mais, fazer mais vídeo. Eu não sei nem se eu vou fazer muita foto, porque na verdade a imprensa tá ficando... Eu tô com uma imprensa na final mundial. Então eu fico ou no fundo do brete para trás, ou fico no andar, segundo andar ali. Então pra foto não fica aquela foto de montaria, tudo que eu tô acostumado a fazer, não fica tão legal. Mas vamos ver. Mas isso, amanhã a gente grava outro vídeo falando como é que vai ser. Tô tentando umas coisas diferentes aí, uns lugares diferentes pra me esconder. Mas é isso. Valeu, galera. Espero que esteja gostando. Eu tô pegando a rodovia aqui na frente já. Ali já a rodovia que vai pro Fort Worth. No segundo round, segundo dia de competição, eu estava fotografando um rodeio completo no Countdown, todos os trabalhos feitos pela PBR fora da arena que eu estava contratado. Então não tive oportunidade de ir para a arena fotografar. Então, como vocês podem ver aí, o melhor da noite foi o Austin, que é um menino novo, 19 anos, se eu não me engano. Ele montou no touro Black Gold para 89,75. Enquanto vocês estão vendo a montaria aí, uma curiosidade sobre o Austin: quando ele entrou no Veloz, ele tinha acabado de completar 18 anos de idade. E eu fui fazer uma sessão de foto, ele tem cara de ter 14 anos. Ele estava atrás de mim na sessão de fotos, eu procurando o Austin, não achava ele. Ele ergueu a mão, eu falei: não, tô procurando um competidor. Era ele, na verdade. Isso aí foi só uma curiosidade. Nenhum outro brasileiro parou, se eu não me engano, teve apenas 4 paradas nessa noite do segundo dia, noite de sábado. O Nick, que é o canadense que passou representando o Canadá, fez a segunda maior nota com 89 pontos. Ele foi muito bem na final do Veloz, quase ganhou a final do Veloz também. E é um competidor novo e muito bom também, canadense. E aí, pessoal, partiu, terceiro dia. Hoje é domingo e não tenho outros trabalhos extras, então vou direto para a arena da final mundial. Ontem eu comecei a gravar os vídeos, não consegui terminar porque vocês viram a hora que eu saí. Eu fui chegar em casa, era 3h30, 4 horas da manhã. Agora são 10 horas da manhã, eu acordei hoje por volta das 7. Hoje talvez eu consiga
fazer uma cobertura um pouco melhor da final mundial. E o outro eu não consegui acompanhar nada, vi que quase todo mundo caiu dos que estão disputando o título mundial. O João e o Denner continuam com parada. O João Ricardo Vieira, né? Que estão falando de disputa de título mundial. O João Lucas também está com a parada do primeiro dia. E hoje é um dia que promete. Ontem foram os touros da IBBI, então teve muito pouca parada. E agora já estou a caminho da arena. Já na outra arena, onde teve aquele rodeio que eu tinha comentado, foi muito legal, foi um evento diferente, curti demais trabalhar lá. Ainda não consegui editar as fotos, porque tem que mandar até amanhã. Eu tô indo um pouquinho mais cedo para a arena para poder sentar em algum lugar lá e editar as fotos, porque se eu ficar em casa, eu vou querer dormir, né? Então, energético e vamos que vamos. E é isso. Estamos na estrada aqui, para quem não conhece. Sentido fora o Orf. Dá mais ou menos uns 40 minutos, 50 minutos de casa de quem mora em Dequeiro, como eu e a maioria dos brasileiros que moram em Dequeiro. Então é isso aí, ó. As câmeras do jeito, cara de chuva. Provavelmente vai estar chovendo, porque ontem na volta, eu voltando às 3 da manhã, mas tava chuva com força. E é isso, trabalhando, correndo atrás, vivendo um sonho, como eu sempre falo. Essa é minha 16ª final mundial. E eu tô caminho dela de novo, como se fosse a primeira, querendo pegar a imagem boa, querendo transmitir o evento pelas fotos. Transmitir, que eu falo, é transmitir a emoção do evento. Acho que esse é o objetivo de todo fotógrafo. Quando você passa emoção na foto, é o que tá valendo. E é isso. Caminho da arena aqui. Chegando lá, não fala mais. Valeu. Aí, pessoal, domingão, igual eu falei, chegando aqui na Dix Arena. Os equipamentos no jeito. Tentar pegar algum ângulo bom para poder ter algumas imagens boas, mas antes de começar eu tenho que editar o trabalho dessa semana ainda. É isso aí. Na terceira noite, finalizando o primeiro final de semana, o melhor da noite foi o Rafael José de Brito, o famoso Boquinha, para 89,5 no Toro Shelf. Ele fez uma montada espetacular, como vocês estão vendo aí. O Boquinha, a gente precisa falar Boquinha, né? O Rafael de Brito, ele entrou no final mundial no top 10. Ele ficou muito tempo ali no top 3 do ranking. É um competidor, ele está lutando pelo Rook of the Year do ano, competidor revelação do ano. Com certeza não, mas deve ganhar sim, como revelação do ano. Fez essa excelente montaria aí, mas teve mais paradas no terceiro dia. Uma delas foi o Lucas Divino, que precisou apenas 4 etapas para entrar na final mundial. Entrou, já fez 88 pontos no terceiro dia. Ele que ficou fora, afastado depois de uma cirurgia no quadril. O Ramon de Lima está indo bem demais nessa final. Inclusive, ele está liderando a final após o terceiro dia. Ele fez 88, 75 pontos. O Ramonzão, conhecido como Trator, está indo bem demais na final mundial. Após ele parar no touro desse domingo, ele acumulou 2 notas e está com 175, 75 pontos. Outra parada que teve foi o Bordeaux Campbell, que fez 90,25. O Dalton Castle, que é um que está na briga pelo título mundial, fez 89 pontos. O outro competidor que está na briga pelo título mundial foi o Cooper Davis,
fez 88 pontos no Toro Buba. Tá bem disputada essa final mundial. O Vitor, que chegou na final mundial com aproveitamento em finais mundiais acima de 80%, que é uma coisa absurda isso em touros de finais mundiais. Infelizmente ele não parou em nenhum touro até agora, mas com certeza a final não acabou ainda, ele continua na segunda posição. E resumindo o final de semana, Ramon de Lima lidera a final mundial com 175 pontos, Brudel Campbell com 175 pontos, o Breire com 173 pontos, o Cody Friesen 172,75. São esses quatro competidores que pararam em dois touros dos três que montaram. E essa final mundial comemorando os 30 anos da PBR, que completa 30 anos agora em 2023. E tá emocionante essa final mundial. E desejar uma boa sorte para todo mundo aí que tá competindo. E é isso aí. E você que ainda não segue o canal e tá curtindo esses vídeos, o canal do YouTube, André Silva Foto, começa a seguir agora, curta os vídeos, comente os vídeos, que isso é muito importante para mim, para eu saber o que vocês estão gostando, o que não tá gostando. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo e até a próxima.